originaria. Não respeita a malária. Botina. Bom, então galera, e esse aqui é um quadro novo que eu tô começando no meu canal. Como vocês viram agora, só um trechinho de uma tatuagem, que eu tô pensando em fazer um resumo semanal dos meus trabalhos, ou seja, aqueles trabalhos que não aparecem aí completo pra vocês verem e passava desapercebido no canal. Eu pensei em sempre pegar um trechozinho aí do final, pelo menos pra vocês acompanharem como é que é o dia a dia que a gente faz durante a nossa semana. O trabalho foi finalizado e eu mostrei um pedacinho aí pra vocês. Digam aí nos comentários se vocês curtiram esse tipo de formato, que eu acho muito massa. Então, vamos que vamos aí, mais uma novidade pra vocês desse ano de 2019. E agora a chumbo fosco, mano. Olha o acabamento disso aqui, cara. Coisa mais linda do mundo, mano. E além disso aí que a Artfusion mandou pra mim, ó, ainda mandou uma série de cartuchos da Tegra Pro pra gente continuar usando a marca, né? Visto que eu tô sempre lá junto com eles nessa parceria. E tá aí, ó, bastante cartucho, mano, pra gente fazer muita arte. Ó, dá uma olhada nisso aqui, ó. Isso aí que tá acontecendo na minha semana, ó. Esse brinquedinho novo, resumo da semana pra vocês. É isso aí, mano. Agora a chumbo fosco, mano. A pretinha tá ali comigo. E a chumbo fosco, novinha em folha, ó, zero bala. E vamos que vamos, muita arte aí. Valeu! Como foi dito, cliente que faz tatu dá a roleta da sorte. Vamos lá, vamos ver o que ela vai ganhar. Vai, pode rodar. Ó, prêmio máximo!